vocês. Eu tô aqui pra mostrar pra vocês como fazer uma slime. Gente, eu vou precisar de um pote. Gente, tem esse pote que tá fazendo, né? Aí tá assim. Eu vou precisar de um pote, né? Claro. Uma cola. Água brincada. Eu vou usar mais ingredientes do que eu fiz, né? Ó, aqui você vai ver a cola. Aí você coloca o que você quer. Eu vou colocar aqui. Gente, eu vou colocar logo tudo, né? E vou deixar assim pra ver, né? A cola. Se coisar, eu vou pedir pra vocês. Pronto, gente, ela tá saindo, tá vendo? Ainda tá saindo. Gente, eu tô aqui escrevendo mesmo. Taca. Pronto, eu vou colocar mais, porque não tem mais. E já volto. Né? Agora a gente vai mexer. Tá, gente, vai ficar isso. Roxo, eu acho. Tá ficando roxo, gente. Tá ficando roxo. Gente, olha meu slime. Slime aqui. Olha aí, gente, tem um pedaço de slime. Pronto. Já vendo, tá, gente? Não, eu vou ficar aqui. Eu não sei o que tá fazendo. Gente, espera. Pronto. Gente, tá um branco. Tá um branco. Tá um branco. Espera aí. Mas, gente... Você vai mexendo. Gente, tá um rosto. Gente, você coloca um pouquinho de cada coisa, aí você tem que mexer muito, né? Porque... mexi muito. Tá vendo? Gente, você tem que mexer muito pra ficar bem homogêneo. Agora, você vai pegar a sua água. Gente, acho que tem ainda cola. Tem não, gente. Eu vou deixar assim ela de cabeça pra baixo, né? Que se a cola sair. Ai, gente, agora a gente vai colocar nossa água brincada. Eu vou colocar 3 pingos. 1, 2, 3, 4. Foi 4. Ó, não tá ativando. Mas quando a gente colocar o bicarbonate de sódio, vai ajudar a ativar. Eita, gente, já caiu um monte aqui. Tinha caído um monte. Aqui eu vou deixar mais de cabeça pra baixo, né? Porque vai se cair. Gente, olha. Ó. Ai, gente.
Gente, queimou muito aqui. Ai! Pronto, não vou tocar mais não. Espera aí, gente, eu vou pegar o bico. Gente, eu tive que fazer a misturinha, mas desculpe se eu não mostrei pra vocês, tá? Gente, eu vou aproximar mais de vocês. Deixa eu colocar essa coisa aqui que eu arrumei, né? Quando for pra mexer na mesa, eu... Ó, tá assim, é igual, né? Deixa eu pra vocês. Gente, ela tá tipo líquida por causa do shampoo e do coisa, né? Eita, não caiu nada, gente. Foi muito. Oh, foi uma quantidade boa. Não tem como eu mostrar pra vocês, né? Que é transparente. E, gente, você vai ativando. E você vai ativando aos poucos, tá? Ó, eu vou mexer bem. Você vai colocando uma gotinha de ativador. Aí você mexe bem. Ai, meu Deus, gente. Furou aqui o negócio. Então, vamos fazer um desafio pra mim. Fazer a slime na mesa. Que tal? Então, vamos colocar aqui a slime toda aqui na mesa. Depois eu ativo o resto daqui. Gente, meu pai, eu vou ativar slime na mesa. Eu tô com medo de ter caco de vidro. Mas tudo bem. Mais aqui. Mais um pouco. Não, gente. Tá vendo? Ah, porcaria, menina, em cima dessa mesa, menina. Aonde tu acha essa colher? É minha. Colocar lá Ai, meu pai. tudo. Já deu uma ativada, tá vendo? Então, tá bem, né? Gente, já deu uma ativada, então já me aliviei um pouco. Tá vendo? Gente, eu tô com medo disso aqui não ativar. Já tô dando uma breve ativada. Ah, gente. Eu comecei no pote. Gente, tá caindo aqui. Eu comecei no pote e terminei na mesa. Gente, e se vocês quiserem mais vídeo desse, só que fazendo assim, colocando a cola, o ativador, tudo aqui em cima da mesa pra fazer a slime, deixa aí o seu like e se inscreva no canal. Tá? Eita, gente. Já deu uma ativada, já tá bem ativada, quase ativando. Mais pouco já ativado e ele ativa. Ai, meu filho, meu filho de choro não pode estar assim, não. Pode estar no tapete. Não, mãe, deixa eu só terminar de... Eu não vou gastar Ô, meu Deus, o jeito da mesa, né, que vai ficar toda melada, né? Vai não, mãe, ó, já tá saltando. Gente, já tá saltando aqui Faz na isso mesa. não, pelo amor de Deus, neguinha. Tu acaba com a minha mesa. Voltando. Gente, pausei aqui um pouco. Ó, a gente já tá dando aquela saltada na mesa. Tá vendo? Gente. Barulho de fundo não liga. Vamos lá. Eita, gente, sujou aqui, mas tudo bem. Vai ficar muito gostosa, gente. Eita, gente. Gente, tá ativando, tá. Que diacho é isso? Esse negócio aqui, deixa eu esperar. Lá tu faz isso, lá na tua casa. Mamãe, Tu faz isso, Ana Marlene.